Nada, já fiz. Obrigado. Não, sabe que isso aqui já apareceu aqui na câmera, agora vai conquistar a mulherada do canal. Aí, é, meu querido. Pois é, cara, eu não posso fazer força. É, vou largar pra ir. Por causa da minha cirurgia? Eu fiz uma cirurgia faz um mês, eu tô de repouso. Ah, é? Só que eu tenho que aparecer na câmera. É, aí ele pega só ele ali e põe no vídeo. É só tu falar que tá de cirurgia e não pode fazer esforço. Só que eu fiz cirurgia na barriga, não na costa. Ah, mas é hérnia? Foi hérnia? É. Ó, os bastidores da gravação da família Catarina. Eles também têm canal no YouTube. É família Catarina o canal, né? Sim. Família Catarina, sigam lá também. E é a realidade aí, ó. Tá vendo? É. Não é fake. Não é fake. É um dia de merda hoje. Um dia de merda. Merda de frango. Isso não é barro, tá, gente? Isso aqui é esterco. A nossa amora tá fazendo a fruta agora, né? Aham. Uhum. Não sei se chegasse a mostrar ali as flores. Não, não, ainda não. Eu preciso do especialista para mostrar. Ah, claro, claro. E aí, como ela tá florindo, é a hora de botar o adubo. A gente já botou antes da florada. E a gente agora tá botando de novo. Uhum. Pra que a hora que ela crescer. A gente botou antes da florada, ela floriu um monte. Uhum. Agora que ela pegou a fruta, a gente vai botar de novo pra fruta crescer com um pouco. Legal. Então basicamente isso aqui é adubo, né? É adubo. Esterco de frango. Esterco de frango. Tomás. E? Carol. Já pega teu baquinho e vai lá. Tomás, eu vou com você. Porque eu não consigo sentar. É, até na pai eu peguei hoje.
qual lado jogar. Muito devagar você. Nem dá pra dizer que foi um dia de bosta, foi uma tarde de bosta. É. Foi. Numa tarde conseguimos resolver tudo. Mais uma carretinha dessa já deu. Ó, pra não dizer que foi uma tarde de bosta. Olha aí como é que nós terminamos. Terminamos, a Thaís fez um cavaquinho. Orelha de gato. Orelha de gato, ou cueca virada. Gróstoli. Gróstoli. Coisa mais gostosa. A Thaís não faz nada ruim. Não. Tudo que faz fica uma delícia. Claro. Ele faz uma propaganda. Ah, esses dias, esses dias a lentilha de todo estava ruim. A lentilha de todo estava ruim. A Vanessa, quando eu elogio ela, fala que eu estou depositando. Eu não falei mal da lentilha. Tem cachorrinho aqui falou embaixo que está fazendo coquinha. Estava ruim. Sabe, tá ruim? Muito fofo, né? Ele está cheirando o quê? Esses narizinhos, sempre assim, não é engraçado. Quando eu era pequenininha... Botasse banana, né, Thaís? Não. Quando eu era pequenininha, eu tinha muito medo dessas caras aí. Tu tinha medo? Eu tô só daqui assustador. Como que é o nome dela? É Carol. Carol. Carolina. Foi ela que atendeu o telefone. A Carol fala... Não é Carol, é Carolina. Ela fala... Ah, muito entendeu. Todo mundo não, tem. Não, todo mundo trabalhando, né? Até as crianças. Eu disse, tocou o telefone, o Rafinha vai ver o telefone dele. Mas o que eu vou falar? Daí nisso que ela já tava lá. Daí eu filmei ela falando. Na hora, eu tava filmando bem na hora. Daí eu tava no meu avô, ela atendeu. E o que era? Quem era? Ah, tu filmou ela atendendo o telefone? Uhum. Ah. Eu coloquei no vídeo, ficou muito fofinho, né? E quem era, meu amor? Mas ela falou certinho, eu falei assim, o acampamento está aberto? Sim. Ninguém dela, família Catarina, Carolina falando. Não, daí não falasse com ninguém depois? Não, eu desliguei, porque eu... Daí ela fez uma pergunta, daí tipo ela... O que você perguntou? Tá aberto? Tá aberto, daí ela só, tipo, tá. Aí, não, foi família Catarina. Pronto, ela família resolveu Catarina, o que vocês queriam saber. É. Depois ela falou que estava aberto. Ela falou, ah, Catarina. Depois ela falou.
Depois desse aqui seco. Dá pra soltar mais, né? Vamos um pouquinho mais. Depois de começar. Só que eu jogo ela na hora que fica, né? Só se assim, joga depois. Faça um estudo, bota uma roupa qualquer. Eu pensei que ele tá cedo, volta pra casa. Muita coisa. Eu pensei que ele tava chamando a gente pra ver a roupa. Não, o tom que ele tava, como eu já conheço, eu sabia que vinha coisa. Ô, oh, Tomás, eu tenho que ir lá. Caco, como que eu sabia que era noite? Muito bem. Thank you.
É isso, gente, ó, já tomei banho, já tá todo mundo dormindo aqui em casa. E se tu não entendeu ainda esse título aí, o dia de bosta, foi porque a gente andou espalhando esterco, né? Que é bosta, de galinha. Então é um trocadilho engraçado, tá? Por favor, nosso dia nunca é de bosta, a gente sempre tem dias maravilhosos, graças a Deus. Depois ali a gente continuou aquela obra misteriosa, vocês ainda não sabem o que vai ser. Nós botamos os postes, né? E é isso. Aí eu vim parar aqui. Obrigado por ter assistido o vídeo. Foi mais um vídeo diferente aí. Falei muito pouco, né? Mas obrigado por ter visto até aqui. Até o próximo. Valeu. Tchau.